em cima. E eu pergunto pra vocês aí, quem é missionário aqui? Então nós vamos fazer a diferença, não vamos? Nós jovens temos que fazer a diferença nas nossas paróquias, na nossa diocese. Por isso vou tocar essa música especial pra vocês. Depois a gente vai brincar mais um pouquinho, hein? Vamos lá. E segura aí. Seja a diferença. Parceirão nosso amigo Kento.